SAAI, que é uma inovação a nível de SAAI no estado do Ceará, de Sistema Autônomo de Água e Esgoto. O SAAI do Limoeiro, que graças ao empenho, à determinação, à ordem do prefeito Paulo Duarte, porque na verdade a gente vê aquela estrutura bonita, a gente vê o SAAI funcionando hoje bem melhor do que funcionava antes, mas tem por trás uma determinação, uma ordem do prefeito Paulo Duarte de assim fazer com que o órgão funcione. Ou seja, o que o Garcia põe em prática não é simplesmente a ação do Garcia, é o gerenciamento dele atendendo a determinação, a ordem do prefeito Paulo Duarte. Porque, na verdade, o prefeito deve ter tomado isso como algo, até como um desafio, a partir do momento em que ele assumiu a prefeitura. Colocar à frente do SAAI alguém capaz de fazer com que Limoeiro do Norte tivesse uma nova história a nível de serviço autônomo de água e esgoto. E o prefeito Paulo Duarte conseguiu, porque o SAAI hoje vive uma nova história. Garcia, boa tarde. Esse cartão amigo, e o que é isso, como é que ele funciona, a quem beneficia? Boa tarde, meu querido. Boa tarde, Luiz. Eu queria mandar um abraço para todos os nossos ouvintes, nossa querida professora, e um abraço também, agradecimento ao Flamengo, ao grupo dele, por sempre deixar democraticamente as pessoas se colocarem aqui, dar suas opiniões. E Luiz, na verdade, você estava falando aqui do nosso prefeito, não existe nada dentro do SAAI que ele e eu não saiba. Então, a gente conversa muito e a gente tem um grande desafio que é gerir uma cidade com água e esgotamento sanitário de 62 mil pessoas aproximadamente. Então, é uma responsabilidade muito grande. Dentro do SAAI não dá para ter brincadeira, não dá para fazer de conta, tem que ser para valer. Você imagina agora em casa sem água para tomar um banho, para alimentar uma criança, para dar um remédio para o idoso, para dar um banho. Imagina a população dessas com os riscos que nós corremos hoje com a questão da água. Você estava falando aí, muito interessante a sua colocação, Luiz, muito feliz, sobre a questão do castanhão. Nós temos que começar, minha gente, a nos preocupar com a nossa sobrevivência na questão da água. É verdade. Nós temos que começar a poupar essa água, ela cai do céu, mas ela tem várias tratativas, que de uma para outra pode se acabar, pode faltar. E nós temos que começar a economizar agora, não está lavando calçado, não está lavando carro com água de forma. Principalmente água tratada. Água tratada, porque isso é uma coisa que mais tarde vamos chorar por uma gota que poderíamos não ter. Então, a cidade de Limoeiro, é uma coisa que não do Paulo, que tem uma preocupação juntamente comigo muito grande. Você imagina uma cidade que ela precisa de esgotamento e de água. As pessoas dizem, Garcia, como é essa, por que, que o SAAI mudou tanto? Disse, olha, há um compromisso humano da nossa gestão, do nosso prefeito, juntamente comigo e minha equipe, de humanizar cada vez mais o serviço e fazer com que as pessoas compreendam que o SAAI é uma empresa feita por eles. Feita pelas pessoas. O dinheiro do SAAI não é para brincar com nada, não é para ajudar secretário, não é para alugar carro, não é para nada disso. O acordo que o Paulo Duarte tem na dentro dessa gestão do SAAI é exatamente prometer o SAAI que ele prometeu na campanha. Ele está cumprindo. Então as pessoas às vezes pressionam o meu prefeito por isso, por aquilo, mas não entendem o que está acontecendo no SAAI. A população vai entender o que está acontecendo. E o Paulo, desse ponto, é considerado hoje o melhor prefeito do Brasil em relação ao SAAI. Nenhum SAAI no Brasil hoje é administrado comigo, nenhum. Como? Onde ele entregou o SAAI para uma diretoria, e a diretoria chamou a população, e junto nós estamos fazendo, prefeito, população e diretoria, administrando o SAAI para ser um exemplo. Quando alguém fala assim, Paulo Duarte manda no SAAI, você conversa no fofoqueiro, ele manda e manda muito, tanto é que está dando certo. Ele pode não estar dando certo, ele não manda, mas lá ele manda e está dando certo. Ok? Com relação a esse cartão, muito bem. Que é... Aliás, você falou, e aí eu vou relatar isso, o SAAI realmente é o cartão postal da administração. Eu não sei se isso que eu estou dizendo aqui desagrada alguém, se desagrada, eu não vou pedir desculpa, porque eu não tenho por que pedir desculpa quando falo a verdade. Se tem um órgão em Limoeiro, se tem um setor da administração do prefeito Paulo Duarte,
que merece, se tem dois órgãos, dois setores da administração que merece nota 10, se tem duas áreas da administração do prefeito Paulo Duarte que a nota deve ser 10, uma delas, um desses setores, um deles é o SAR. Se tem duas áreas da administração Paulo Duarte que a nota é 10, então um dos setores é o salário. Não estou dizendo isso para desagradar, nem para agradar o prefeito, nem para desagradar ninguém, mas é fato, está na vista. Eu escuto dizer, contra fato não há argumento, e é uma realidade. Mas vamos falar do cartão, assim. Vamos sim. O que é esse cartão? Luiz, o salário tem, voltando só ao assunto, existe uma tratativa dentro da gestão, eu digo a gestão, e vira mim e o meu prefeito, que a gente tem que humanizar o SAAI, que melhorar o SAAI de todas as maneiras. E a única forma que nós encontramos foi trazer o povo para dentro, para que eles possam tomar conta daquilo, porque eu estou ali no momento, o Paulo Duarte está no momento, outro dia pode ser outro. Bem, a todos nós estamos investindo com 10 mil crianças na escola recebendo educação ambiental bancada pelo SAAI, porque nós temos um compromisso futuro, ninguém está preocupado com o presente. Mas quem se trabalha, quando a gente trabalha correto, a população reconhece. Esse reconhecimento do nosso trabalho hoje está nas mães de famílias, nos filhos dessas crianças que estão na escola, nas pessoas que nós resolvemos a questão da água. Você vê que veja só, quanto dia está que você não recebe uma ligação da cidade do bairro do Orlando, da cidade alta? Eu não prometi que eu não gastaria um postão antes de resolver aquilo. Sentei com o Paulo conversando, estive lá com ele. Na minha fez inauguração, por uma questão que a combinação entre eu e o Paulo, a gente não faz política do SAAI. O SAAI, política é o bom serviço. E o bom serviço é a melhor política que existe no planeta. Então nós resolvemos, Tadeu. Ainda tem algum pontinho que tem ainda pouca pressão, mas nós estamos já terminando. Mas questão de quebra acabou. Gastamos lá, compramos subestação, compramos motores, compramos válvulas de alívio, compramos novas bombas e fizemos uma adução diferente para o Tadeu. Dividimos, quebramos a pressão que era de 7 quilos, passamos para 3,5 e as quebras diminuiu. Então, fizemos isso. Mas voltando aqui, Luiz, o SAAI hoje tem 20 mil clientes. 22 mil, 20 mil clientes que estão ativos. Assinaturas. Dessas 20 mil tem aí quase 18 mil que pagam a água. Os outros são problemas que a gente sabe como é que são. Mas tem 20 mil clientes. E o que eu fiz? Se eu tenho 20 mil clientes, multiplicado por 3 pessoas por casa, são 60 mil pessoas. Então nós temos a força de 20 mil usuários e seus dependentes, que eu quero transformar isso em desconto para eles no comércio local. Então, se eu tenho 20 mil clientes, que eu posso conversar com nossos clientes, sim, que eu posso brigar por eles, que eles brigam por nós, eles, 20 mil clientes, bancam o SAAI, porque o SAAI não pode oferecer brigar também por eles, já que é uma casa, uma família com 20 mil pessoas. Essas 20 mil pessoas, eu digo, são as pessoas ligadas a Ivan Sena, ligadas ao Paulo, ligadas ao Gilmar. É o cidadão do Moeiro que faz o poder de fogo do SAAI. Somos que não querem nenhum desses três. Também, então, mas essa está a visão do meu prefeito em relação ao SAAI. Então, quando eu vim com o Paulo, ele partiu na frente do Brasil em relação ao SAAI. Eu vou repetir, nas 180 cidades, no Ceará só restava 26, resta a cabeça do Rio. Tá? E não vou prestar serviço que você conhece tão bem quanto é aí. Péssimo serviço. É um péssimo serviço. E está de parabéns às cidades que sobreviveram com o seu SAAI. Isso mostra grandeza, né? Isso é uma coisa que foi dividida de várias forças. Todos os políticos participaram na criação do SAAI. E essa política, essas frases, não é só minha, é do meu prefeito também. Isso é uma coisa combinada com ele. Essa visão é dele também, não é só minha, não. Então, o que é que eu tenho? 20 mil pessoas que são cadastradores. Então nós criamos um cartão chamado Cartão Amigo, que eu peguei esse cadastro de 20 mil pessoas e fui no comércio local e falei, eu vou criar esse cartão, vou dar para a nossa dona de casa, que tem uma conta d'água no nome dela, e esse cartão vai atender a família dela. E que eu quero o quê? Eu quero que quando a pessoa chegar no comércio, já consegui baixar a gasolina na cidade, hein? Quando tem gasolina mais barata, mesmo eu, por causa desse cartão. Então, quando a pessoa chegar com o cartão no posto de combustível, ou chegar com o cartão no comércio que é credenciado, tá? No supermercado. Chegou farmácia. A farmácia credenciada, já tem também lá. Fechei, inclusive, esse eu vou falar o nome desse. Eu fechei com a Vale Mais. Você sabe o que é a Vale Mais, companheiro? É uma empresa de tecnologia que faz exames complexos, que faz tomografia, que faz ultrassom. Como é esse? Aí o cartão, qual é a ideia?
A pessoa recebe um cartão na sua casa, dado pelo SAAI, com a relação das empresas credenciadas, onde tem desconto. Aí a pessoa, ao chegar no estabelecimento, apresenta, pergunta o quanto é mercadoria, aí o lojista vai dar o preço. Aí depois ele puxa o cartão e mostra. E com esse cartão melhora, tem que melhorar. Aí ele vai ter um preço melhor ainda quando apresentar o cartão. É um cartão que vai favorecer as pessoas a ter desconto onde puder comprar, que está credenciado. Então já fechei com toda a rede de Porto do Senhor Antônio, e já fechei com o Grupo Zé Dino, que é uma empresa ampla, né, que tem tudo. Fechei com o grupo também. Então, o cidadão de Moerense que tem um cartão, você vai ter um também, onde chegar nesse estabelecimento, que apresentar o cartão, um desconto não será o mesmo, será mais. Será alguma coisa, pode testar. Qual será o desconto? Vai depender do lojista. É único ou depende? Não, depende de cada grupo, de cada produto. Mas é o seguinte, mas pode testar. Pode negociar a compra na loja credenciada, e quando terminar de negociar, que o cara disser que não dá para dar mais nada, puxa o cartão. E apresente. Se não tiver mais nada, eu vou lá e corto o estabelecimento, não boto nada. Mas é assim que funciona. Esse parceiro da gente que entrou para ficar. Entrou para ajudar a cidade, para ajudar a população que está sem emprego, que não tem indústria ainda, que não chegaram as indústrias ainda. E nós estamos atentos a isso, estamos atentos, lutando por isso. Mas a ideia do cartão é o quê? Fazer com que, já que eu não posso reduzir a conta de água, já que eu não posso reduzir esgotamento sanitário, então de achar uma maneira de fazer com que as pessoas economizem dinheiro para ter prazer de pagar o seu SAAI, e ver o SAAI cada vez mais forte, investindo. Nós temos um desafio para fazer com a estação nova, não temos dinheiro. O SAAI precisa de 2.300.000, enquanto tem pessoas aí achando, falando besteira com o meu prefeito, que o SAAI é cheio de dinheiro. Cheio de dinheiro da onde? Eu preciso de 2.300.000 para a estação, para esse povo não ficar sem água. O que eu juntei até agora foi os 400.000 pontos, juntando e trabalhando dia e noite. Estamos fazendo um rede agora de 5 mil metros de rede, 5,8 km, para atender a comunidade da Faceira. Então, temos um homem em todo canto aqui na cidade, trabalhando, fazendo um galpão para poder receber o material da nova estação, lá dentro da nossa ETA. Já começamos a produzir os projetos para fazer a altimetria da cidade, que é o município, não está dinheiro para fazer. Já estamos indo na frente de trabalho lá do Bichopá. Resolvendo tudo que pode ser resolvido, mas estamos resolvendo. Então a ideia nossa o que é? Resolvendo isso com recursos da população, mostrando onde está esse dinheiro. Essa é a ideia. Agora o cartão vai chegar na casa de cada cliente. Cada cliente vai receber na sua casa, ele precisa correr. O cartão e a relação das empresas. Das empresas onde ele pode apresentar e comprar mais barato do que ele comprar. A partir de quando? A partir do meio desse mês que vem agora. Certo. Meu caro Garcia, aproveitando a sua vinda ao programa Luiz Lopes com o Povo, Rádio Educadora Jaguaribana. A questão relativa ao empreendimento, que é superior a 10 milhões de reais. Eu tenho dito isso, e aqui não vou citar nome de político, candidato a nada, por questão de respeito à lei eleitoral. Certo. Mas nós temos aqui a obra, durante essa administração de Paulo Duarte, 1 ano e 7 meses, a obra mais vultuosa de Paulo Duarte, eu não tenho dúvida, que é o investimento que ele tem feito na área da saúde, onde vidas foram, estão e serão salvas. Agora, em obra mesmo, em empreendimento físico, que a gente vê e vai também beber, é exatamente essa, um sistema de abastecimento d'água na Chapada do Apodi, que é a obra de maior valor em todos os tempos na região da Chapada, para os moradores, os milhares de limoeirenses que moram na região da Serra. Essa obra é uma obra realmente federal, inclusive foi, à época, uma ação de um deputado federal, o deputado Danilo Forte, mas o município foi o grande articulador desta obra. E agora a minha pergunta qual é? O sistema do SAAI está apto a trabalhar com esse novo equipamento, que é uma nova adutora? Olha, uma pergunta inteligentíssima, Luiz, inclusive muito oportuna. Acontece o seguinte, o SAAI já faz a gestão daquela região toda. Só que o que acontece? A gestão que nós fazemos é dentro do sistema antigo, que nós temos lá um sistema de filtragem, a água a gente pega realmente do canal de lá, uma daquelas lagoas. E qual foi a ideia do projeto que é feito? Aquele canal, é bom que se diga, não foi construído com finalidade de consumo humano. A finalidade do canal era a irrigação, é isso? É isso. Só que a água tirada do canal, qualquer canal de concreto, é melhor do que tirar de rio. A questão é, que foi levantada na época, foi a utilização de pulverização aérea com aeronaves, que o vento
jogava com certeza aquelas partículas de veneno dentro do canal e poderia contaminar de uma forma acima do aceitável pelo ser humano, essa contaminação. Aí veio o quê? Toda aquela luta que a gente conhece desde a época do Zé Maria, as pessoas se reuniram, as comunidades, associações de lá e tudo, e o governo federal, tá, decidiu atender a inclusive a requisição do Ministério Público por uma resposta em relação àquilo, e fizeram esse projeto grande que está aí, com a ajuda do deputado Danilo Forte, onde nós tivemos aqui, agora dentro do governo do Paulo, a assumir realmente o resgate desse empreendimento que estava parado. O que aconteceu? A gente vai receber o quê? O SAI não tem gestão nenhuma ali agora no momento. Ali é uma obra feita pela Fundaz e a Prefeitura, sob os olhos da Prefeitura. O SAI tem um funcionário apenas acompanhando a colocação de tubulação, porque é a nossa parte em contrapartida, nós estamos ajudando. Mas eu só vou meter a mão naquilo quando entregar. Agora, quando a pessoa pergunta, eu posso fazer da seguinte maneira: o que vai melhorar, né? Pronto, Luiz, o que vai melhorar? Primeiramente, a forma como a água está sendo conduzida por canal aberto não vai existir mais. Ela está sendo feita uma adução total, o recalque de tubulação, vai vir todo protegido por tubulação até a lagoa de tomada de água, tá? Onde vai ser feita a captação. Da captação vai passar para... Essa lagoa é lá na Serra? Está na Serra. Qual é o local? É, mas ali... É perto do... Eu não sei o local, isso me perdoe, eu não sei, é em cima da serra aí mesmo, tem esses tanques grandes aí. Então, Cabeça preta, é. Aí o que acontece? Com esse sistema de água transportado tudo por via de tubulação, tudo de fofo, normatizado dentro do projeto que foi elaborado, que foi feito, vai parar agora numa estação de tratamento. Essa estação ela vai ser uma estação complexa, como é a nossa estação do centro, onde vai dar poder de fazer decantação da água, fazer o tratamento também da água nos produtos que são chuvosos, fazer a filtragem e coloração. Então passaremos a ter uma unidade independente de tratamento de água para a comunidade da Serra. E lembramos que essa comunidade vai receber uma água dentro dos padrões da normalidade, certo? Entre padrões que não tem hoje, tá? Não é que a água esteja ruim, mas um padrão de segurança, tendo em vista que não vai ocorrer a possível contaminação por pulverização aérea, seja ela através de aeronaves ou seja ela através do vento que leva para uma bomba mecânica ou para um trator que faz esse processo. E a população fica tranquila que essa conquista eles conseguiram. Nós, o prefeito Paulo Duarte, se empenhou muito para a gente tirar isso. Tá? Como se empenharam também todos os outros que estiveram envolvidos dentro do processo, desde a época do Zé Maria. Mas deu certo, a população saiu vencedora. E isso é o que importa. Agora a população fica tranquila que vai dar certo, a obra já está 60% pronta. 60%? Pronta, praticamente, e a gente está muito próximo. Eu recebi lá no meu SAI, no meu escritório, a comunidade daquela região onde não tem água ainda. E foi muito interessante essa conversa. E nós vamos inclusive aguardar com muita expectativa e alegria a conclusão dessa obra. É uma obra muito importante, tá? Limoeiro está se tornando uma das cidades no Ceará, Luiz, que poderá ter, por exemplo, 60%, 70% total na parte de esgoto, daqui a um dia, e 90% de abastecimento de água em toda a sua extensão. Isso é um número maravilhoso, né? Uma questão que me chama a atenção desde o início da administração do prefeito, e eu quero que você me fale sobre essa questão. A estrutura do SAI hoje, o Limoeiro está crescendo a cada dia, crescem os loteamentos, existem empreendimentos, como por exemplo esse hospital regional da Unimed, como por exemplo a gente sonha e já vivenciamos esta realidade sendo instalada, que é o distrito industrial. Tudo isso vai demandar um consumo maior de água. Onde é que eu quero chegar? O SAI tem que se preparar para o amanhã, para o crescimento. Não é porque, por exemplo, esse problema lá em São Paulo, falta d'água, né? O que foi que ocorreu? Foi um problema anunciado. Limoeiro do Norte está crescendo e o SAI precisa estar grande antes que a população esteja exatamente nesse carente de água, sem ter água. A estrutura do SAI para o futuro. Olha, Luiz, a sua pergunta, hoje você está iluminado, né? Por Deus mesmo. Luiz, veio o seguinte, há 14 anos atrás, veja só o que é trabalhar no presente e no futuro.
Há 14 anos atrás, no governo do Careca, o Paulo Arte conseguiu essa estação. A mesma que nós temos até hoje. Trabalhando supercarregada. Ela foi projetada que na época era atingia, não atendia não o público daquela época somente, mas do futuro, né? O futuro. Então é o seguinte, naquela época, 14 anos atrás, quando o Paulo deputado ainda conseguiu com o governo essa estação ETA, tá? Que ETA é estação de tratamento de água. Então o que acontece? O povo de Goiânia tomava água de poços dentro da cidade. Aí muitas pessoas anunciam doenças, cabos renais, tudo isso, né? Então nós ganhamos essa estação. Era para ter sido feito 5 anos depois, a segunda célula. Não foi feita. Aí houve realmente, eu diria, de todos os governos, com exceção de nenhum, tá certo? Um descuido, não pensaram na frente, né? Ou seja, não pensaram na frente. Na questão do esgotamento sanitário, não. Pensaram. Que não, no governo de mal foi feito um investimento alto, né? Mas a água não fizeram. Tá? Aí é o desafio do Paulo agora qual é? Nosso, qual é? É exatamente a gente transformar a cidade numa cidade sustentável na questão da água, que não está. E o Moro hoje, por exemplo, Pará, a estação não tem como parar, porque se parar, o povo fica sem água. O Almir não é imaginou uma cidade sem água. Não tem progresso de nada, ela se acaba. Ela vira um estado de mendigos. Não funciona a farmácia, não funciona a loja, não funciona nada sem água. Aí as pessoas não entendem por que essa responsabilidade tão grande do Paulo Duarte, juntamente com a nossa diretoria, comigo ali no SAI, da água. Ninguém entende isso. Acha que aqui é para brincar não, companheiro. Aqui é sério. Aqui é a vida de criança, de velho, de idosos, de pessoas, é a estabilidade do funcionamento da cidade. Cidade funciona sem esgotamento, sanitário, nem sem água. Nenhum dia ela funciona. Ela vira um caos. Você não consegue entrar numa loja se o banheiro não puder dar descarga 2 dias, ele apodrece, fica tudo horrível, fica igual chiqueiro de porco. Porque nós humanos, nossos dejetos ferem mais que de porco. Isso é verdade, ninguém pode negar isso. Então a cidade se equilibra com água e esgotamento. Ela se equilibra com água e esgotamento. Sem isso ela não é nada. Tá certo? Aí, Luiz, pensando nisso, o que nós fizemos? Nós estamos, desde o ano passado, Luiz, no ano passado nós atendemos 5.300 crianças nas escolas recebendo educação ambiental. Esse ano vamos para 5 mil de novo. Para quê? Porque daqui um dia, Luiz, eu e vocês estamos aposentados. Aí quem vai ter que tomar conta dessa cidade, que vai ser consumidor, essas crianças. E pode apostar que as crianças de Moedas estão dando show no Projeto Sangue. Nós temos um único projeto no Ceará voltado para a educação infantil, de como usar a água corretamente dentro do município, chama-se Limoeiro do Norte. Assim, algo que a administração sua, do prefeito Paulo Duarte, conseguiu foi exatamente fazer com que o limoeirense, independentemente de cor partidária, de ser o amarelo, de ser o verde, de ser o azul, ou de ser o transparente, que é aquele que não é adepto de nenhum desses grupos políticos, o limoeirense em geral, ele hoje tem orgulho do Sarrai. Tem, Luiz. Olha, pega aqui, Luiz, a gente não pode. Aí eu fico pensando aqui o que o povo do Paulo passa hoje. Ele passou dificuldades que o Dilma passou, que o Dona Leivão passou, e é que ele passa hoje, tá? Todo mundo passa dificuldades. E todo mundo sabe, porque cada um tem suas culpas, de tudo. O país é muito complexo, é muito difícil administrar, certo? E as prefeituras mais ainda. A partir do momento em que o governo federal passou a centralizar todos os recursos praticamente, que deixou as prefeituras de pires na mão, pedindo esmola, sem condição de investimento, de contrapartida de nada praticamente, quando gera 3, 400, 500 empregos a mais, entra em colapso financeiro, tá? Aí o que acontece? A gente vê a dificuldade que se tem hoje. Então, a gente não pode negar duas coisas, Luiz, tá? O Saad de Limoeiro, na pessoa do prefeito Paulo Duarte, dá exemplo hoje para o Brasil. Eu digo a você, a população está satisfeita, não está satisfeita só com Garcia, não. Ela tem que estar satisfeita também com o meu prefeito, que teve a ousadia de sair de dentro. Você sabe o que o Paulo falou até o momento do Saad? Quer ouvir? Pergunte. Pergunte. O quê? Nada. Nada. Nada e nada. E eu digo para você, eu tive reunião em São Paulo, Minas Gerais e tudo. Eu vi o presidente chorando com a drenagem que os municípios fazem no seu salário.
chorando, dizendo que aquilo é um crime, que ele vai responder por improbidade, que aquele dinheiro que a população paga para manter o sistema, não é para ajudar a secretária, não. O secretário que diz isso para o prefeito, não gosta do prefeito, não, quer afundar ele. É porque, na verdade, o SAI é para... Outra coisa, o SAI é uma empresa pública municipal autárquica que tem como missão fazer o fornecimento, manutenção e estabilidade do sistema de água e condicionado da cidade. E é feito com recurso da população, aquela taxa que eles pagam. Aí, a minha obrigação como gestor é pegar, atendendo a lei 11.445, e outra lei federal, que eu não me lembro aqui o nome, aplicar rigorosamente só nisso. Eu não posso fazer nenhum desvio para o hospital, para a Secretaria de Obras, para pagar a caçamba, para nada. Eu não posso fazer. Legalmente não pode. Garcia, muito obrigado. Reforce essa questão do cartão. Eu queria dizer à população que fique tranquila, não precisa ir lá no site pegar, vai receber na sua casa esse cartão. Faça bom uso do cartão. Observe quem são as empresas credenciadas. Vão lá nas empresas, não for comprar alguma coisa, pode perguntar o preço que o cartão me escondeu. Só mostra depois de pegar o menor preço. Aí depois mostra o cartão que ainda vai ter mais alguma coisa. Essa é a ideia. Tudo bem, muito obrigado. Um abraço ao nosso amigo Jorge. Que agradeço a você, Luiz, e o Pladelmo pelo espaço. Eu queria parabenizar a população de Limoeiro pela inteligência com que está mantendo seus pagamentos em relação ao SAI. E para entender, agora, a partir de agora, estou entendendo perfeitamente qual é a nossa missão. E vamos continuar de cabeça erguida e trabalhando. Tudo bem, muito obrigado. Rádio Educadora, programa Luiz Lopes com o povo. Supermercado Nossa Família. Com muita alegria que eu falo desta empresa, porque ela é genuinamente limoeirense. Supermercado Nossa Família tem frutas e verduras com super ofertas às segundas. Agora vai estar lá, né? Então, Virgínio, tudo beleza, né? Virgínio, gostou da ideia do cartão? Perfeito. É isso aí, vai ser. Vai ter um, né? Vai ter um cartão, né? Companheiro, um abraço. Perfeito. Você ligou pra mim, eu liguei pra ele, ele já tá com a gente. Tá, vindo, galera. Eu vou botar aqui no CD, ele passa depois e deixa. Virgínio, deixa o perfeito seu, tá bom? Um abraço, Zé. Um abraço, Jorge. Valeu. Aí o Super, Super tá perto de chegar, né, Robson Sarai? É, 12h30. Tá o pão agora, né? Ah, vai. Tá o pão. Não, mano, tem que dar um... Não vai dar o pontão, não.